Achieved with Cryon. Sinto muito alívio.
Se não dermos um jeito na torre da corrente, toda a frota será destruída.
Comigo! Ainda temos homens para salvar! Sim, Mario. Da própria turma. Você é meu.
Pela corrente da própria. Agora me dá isso. Thank you.
homens estão morrendo na área. Temos que recuar agora. Não, morto, morto. Ele está morto. Devemos recuar. Onde nos regruparemos? Cuidado. Não sei. Eles estão unidos. Os presságios eram bons. Esperem até eu dar o sinal. Thank you, Bobo.
Avante, homens! Estamos quase na torre! Na torre! Formação! Preparar escudos! Mantenha os escudos juntos! Esperem! Esperem, homens! Esperem! Homens! Escudos! Vamos em frente! Preparar escudos! Manter, tartaruga! Preparar escudos! Tomar aquela torre, homens! Em frente! Vocês, levantem o contrapeso. Eu vou subir e abrir a trava. Parem aquela correia! Matem ele! Mas
Vocês! Levantem o contrapeso! Eu vou subir e abrir a trava! Hey!
contrapeso em posição! Arremessem! Corajoso, experimenta a morte uma vez. O covarde, milhares de vezes. E agora, derramamos sangue vasto. E sabemos que sangram como nós. Abandonar o
que tomar aquela torre!
Temos que proteger a barricada até os arqueiros chegarem. Legionários! Formar linha! Vamos, homens! Vamos tomar o forte! Avante! Depressa! Depressa! A defesa está em posição! Arqueiros, cuidado! Temos que proteger a barricada até os arqueiros chegarem. Legionários! Formar linha! Vamos, homens! Vamos tomar o forte! Avante! Depressa! Depressa! A defesa está em posição! Arqueiros, cuidado! Para os telhados! Mais fácil!
parar de pegar! Arqueiros para os telhados! Ah!
atacá-lo pela direita ou assumir a balista à esquerda. O que vamos fazer? Avante! Para a muralha! Bastard!
ele antes de descer a ponte! Seu pai era um homem do povo. É uma honra ser filho. Por aqui. Pela escada, vão! Quando estiverem prontos, nós cuidaremos dos desgraçados.
seu maldito! O papai já era! Agora tome nosso aço! Eles tomaram a catapulta! Parem ele! Fuja aí! Thank you.
Comandante Vitellio! Muitos bons homens e oficiais foram perdidos hoje. Mario provou que sabe liderar. Ganhou o respeito dos soldados. Então, pegue este elmo e o coloque. Empresários! Saúdem seu novo centurião! Acalmem-se! Acalmem-se, rapazes. Agora, sabem o que esperar desses bárbaros? São uma raça de desgraçados raivosos que lutam com unhas e dentes. Mas não sabem o que estão enfrentando. Roma é civilização! Roma é ordem! Roma é poder! E aqui, nós somos Roma! Comandante, o exército de bárbaros do rei Osmond está marchando para York. O general Cômodo e a 6ª tropa confrontaram o inimigo. Mas não tivemos mais notícias. Verifiquem os barcos restantes e descarreguem. E preparem os homens. Vamos marchar para York! Nossa marcha em direção ao norte foi brutal.
Avançávamos devagar, batalha após batalha, contra as tribos ressentidas. Roma trouxe paz, um comércio rico e prosperidade às ilhas. Essa paz foi destruída pela rebelião. Agora, finalmente, nos aproximávamos do berço da revolta, onde o rei Oswald e sua filha guerreira um dia reinaram. Informaram que um grande exército de bárbaros se aproxima. Se eles encontrarem com este exército, não teremos chance. York vai cair. Pelos deuses, os desgraçados devem estar numa vantagem de 20 para 1. Num conflito direto, teremos muitas baixas. Não vai atacá-los? O líder deles, Rei Oswald, e sua filha Boldica estão lá entre eles. Se o capturarmos, os chefes tribais vão ter que se render para mantê-lo a salvo. Então Oswald será forçado a se ajoelhar e fazer um juramento a Roma. Esses bretões têm uma certa honra do jeito deles. Eles não têm honra. Esses vermes ousam enfrentar a poderosa Roma. Eles merecem sofrer nossa vingança. Nossa vingança? Ou seria a sua? Senhor... Chega! Vamos acabar com esta rebelião do meu jeito, sem colocar a vida de bons homens em risco desnecessário. Entendido, centurião? Entendido, senhor. Muito bem. Um pequeno destacamento vai se infiltrar no acampamento e capturar Oswald e Boldica. Eu vou liderar a força principal e deter os reforços. E quais são minhas ordens, senhor? Lhe prometi sangue, não foi? Você vai capturar Oswald e Boldica. Antes de passar com seus homens, terá que cuidar dos seus arqueiros que estão no aqueduto. Vai ter que começar sozinho. Entendido, senhor. É uma honra.